Quem? A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Vivas. Olá. Hello. Olá, senhor Código de Barras e senhor Cabeludo. Então. É. Cá estamos. Ora bem, atrasados hoje, não é? Já devíamos ter gravado isto na segunda-feira. Atrasados. Mas... atrasados uns dias. Depois, não, depois da atrasada, depois de atrasada da edição anterior, que se atrasou indefinidamente. Sim. Também foi ótimo. Imperdível. Pronto, foi inovação nossa, foi uma inovação, mas já não falhávamos assim uma semana, não falhámos, no fundo, nós estivemos, e quem esteve lá sim, conosco quem sabe esteve, que nós estivemos. Exatamente. É isso. Há que... coisas irrepetíveis que são só para quem está lá. Foi uma coisa que ficou no espaço. momentos partilhados a dois, ou a dez. Ficou no éter. Esse não foi o que marcou a França? Foi. Então, por falar nisso, era éter que desapareceu também. Foi no Stade de France. Olha, então pronto, é um bom segue aí para isto. E então, eu estive a falar com estes senhores. Opa, e decidi fazer. Decidi, e não, não propus. Também. Propus que fizéssemos um Cavani um bocadinho diferente. Nós fazemos sempre um bocadinho de análise de jogos e vemos as. E somos todos muito honestos na maneira de vermos as coisas, e acho que só assim é que podemos ser. Mas normalmente falamos do jogo e falamos das coisas à volta do jogo, e principalmente do Porto, que é o que nos interessa mesmo. E eu gostava de partilhar um bocadinho só da minha do trajeto recente em relação à seleção. Eu não sei se vocês são como eu, e que quando... Não, eu sou mais bonito. Sim, e mesmo o Vassal é capaz de ser, dadas as mamas, é capaz de ser mais apetitoso que tu. Ele já tem obrigado, mamas, amor. Agora. Ele tem bastante menos mamas, ele agora já está no. Pois está, pois está. Ele está a ficar, já está a ficar em... parece já... o pai dele. Assim, não, já vai para ser. Já vai para ser. Estou com a dele. Estou com a dele. Assim não. Assim não. A dele? Quem é a dele? A mama dele? Que nojo. Continua. Tudo bem. Sim, a minha é grande e grossa, porque. Hã? Continuando. E então, estava eu a propor esta gente falar um bocadinho da seleção, que é uma coisa que raramente fazemos. E com algum propósito, porque isto não é um podcast sobre a seleção, nem é um podcast sobre futebol em geral. É um podcast sobre, em grande medida, Futebol Clube Porto. Mas eu tenho andado a reparar nos últimos... Opá, eu quero dizer, pá, e desde o europeu, mesmo já antes do europeu que nós ganhamos, que a minha trajetória de apoio à seleção nem é tanto de apoio, de preocupação, empenho em apoiar, empenho em sequer estar ligado um bocadinho àquele espírito nacional. Está a desfalecer progressivamente. Chegando ao ponto de eu às vezes há jogos que nem vejo. Pá, no outro dia não me lembrei que estava a dar a seleção. Disse, what? Ai, tá, ok. E acabei por ver tipo a segunda parte, já não sei do jogo que foi, da Irlanda. Eu quando era puto, quando comecei a ver a bola, quando comecei a ver futebol, eu era daqueles que via um bocado tudo, né? E que vocês sabem que eu acompanho tudo o que seja futebol inglês, e houve uma altura que acompanhava só futebol espanhol, e tudo o que era campeonatos do mundo, e tudo o que era campeonatos da Europa, e tudo que eu acompanhava tudo. Tudo, via tudo, e ainda arranjava tempo para ver um bocado de handball e um bocado de basquete, e ok, eu conheci os nomes todos, eu há um bocadinho, ontem para aí, via o line-up da equipa de basquete do Porto, que ia jogar agora contra não sei quem, não conheço um único jogador. Eu só lixava. Zero. Já te digo. E isso entronca também um bocadinho, se calhar, no que vamos falar. Estava a ver o que é que isso tem a ver com a seleção, que eu se calhar perdi o tema. Não, a minha evolução, e por isso é que o tema aqui é solto, e foi isso que eu mesmo pedi para falar um bocadinho. Eu fui mudando. Tenho 42 anos e vejo futebol, pai, desde os 7 ou 8. Pronto.
E na altura, eu lembro de começar a ver, lembro da primeira competição que vi foi, ainda vi o México 86, já não me lembro nada do Europeu 84, mas ainda vi o México 86. Ainda me lembro de estar acordado até tardíssimo para ver o Portugal-Inglaterra e para ver Portugal a perder com o Marrocos e para ver aquela progressão toda de histórica. Para mim era para um puto começar a ver a bola e começar a acompanhar competições internacionais. Era diferente, era novo, era tudo diferente, era tudo novo, lá está. E fui por aí fora, e mesmo naquelas alturas em que Portugal não conseguia qualificar-se para as competições, opa, acompanhava tudo e seguia tudo, sabia os jogadores todos e conhecia todo aquele ecossistema que estava formado à volta da seleção, e era menino para ir ver os jogos todos ao vivo, e para ir para a praça apoiar o pessoal, e gritar, e cantar, e ficar tudo contente pela seleção, que era um bocadinho mim, era um bocadinho de todos, e partilhava um bocadinho dessa euforia. Eu cheguei em 2006, por exemplo, cheguei a lacrimejar por causa da derrota com a França, e entristecer-me com derrotas, e a ficar eufórico com vitórias. Se calhar em 2006 também não é um bom exemplo, tinha outros motivos para andar um bocadinho mais instável. Mas ainda assim, a seleção era uma parte de mim, era uma parte da minha vida também, era uma parte da minha vida desportiva. E atualmente, já há vários. I don't care. Eu não sei o que é que evoluiu, o porquê disto ter chegado a este ponto. Eu estava a ver o jogo contra a Sérvia, eu estava a pensar, epá, ok, olha, não vamos. Fuck it. Não estava. Se fosse noutros tempos, eu ficava de rastos, triste. Se acontecesse com o Porto, por exemplo, epá, eu ficava dilacerado, né? Ficava desfeito. E é uma coisa que eu não consigo perceber muito bem porque é que isso aconteceu. Alguém me ajuda? Ajudem-me vocês. Eu primeiro gostava de saber o que é que vocês... Como é que vocês acompanharam a seleção? Como é que é o vosso trajeto de vida com a seleção? E digo porque a vocês, e na altura propus-vos exatamente por isto. Porque somos três pessoas de walks of life bastante diferentes. Que vimos temos trajetos de vida diferentes, tanto a nível geográfico como a nível de progressão profissional e de tipo de vida. E eu gostava de saber se vocês passaram por uma coisa parecida com a minha, de grande apoio que passou a indiferença e a indolência de apoio, sequer. Ou nunca quiseram saber, ou estão tristes como eu pensava que ia ficar. Como é que isto está? Passo-vos a bola. A equipa de basquete com quem o Porto Basquete vai jogar hoje é o Legia de Varsóvia. Ah, ok. Eu consigo-te desenhar o logotipo do Legia de Varsóvia, futebol, basquete, não faço ideia, para tu veres a diferença. Não faço ideia. Certo. Ó Silva, diz lá então da tua bela história com a seleção. Mas porquê? Porquê que é essa a sequência? Avança tu agora. Só para engarrar. Era por ordem alfabética, acho eu. Que era... Eu não tenho nada então, para dizer. Epá, eu, assim, eu sempre disse, eu já disse aqui a estes dois amigos que eu sou um gajo estranho que vê os jogos de futebol, de basquete, não sei o quê, pelas pessoas, não pelas equipas. Eu, tirando os meus Lakers fora da esfera futebolística e o Porto, não é? São as duas paixões que eu tenho em termos de desporto. Pá, o resto para mim é-me totalmente indiferente. Incluindo seleção. Eu nunca consegui identificar-me com a cena da esquina. Ok, vejo jogos. É aquela tal coisa, é assim. Quando tu vês um jogo e és moderadamente isento e tens ali um bocadinho que é... Epá, gostava que ganhassem estes. É a forma como eu vejo as seleções. As diferentes seleções. Houve uma altura, a única altura que eu me lembro que a gente teve... Que tive mais entusiasmo foi em 2004, apesar, meus caros portistas, não me matem já de eu estar completamente solidário com o nosso Vítor Bahia e com a forma como ele foi mal colocado fora das convocatórias e para em diante, atenção, e o Scolari é uma besta e para em diante, tudo isso junto, mas é pá, havia malta mais motivada e estas bandeirinhas e não sei o que, aquela porcaria toda, que é muito pimba, muito, muito kits. Epá, e como vi a minha filha entusiasmada, só tinha na altura uma filha, como vi a minha filha muito entusiasmada com aquilo, fui vendo mais do que vejo normalmente. Mas quando eu morava com os meus pais e mesmo quando comecei a morar com a minha mulher,
Pá, nós víamos a seleção um bocado distraídamente. Olha, eu cheguei a ver um jogo agora da seleção há uns anos, porque a minha mulher tinha arranjado uns bilhetes do continente e fomos lá ver aquilo à pedreira. Uma das duas vezes que eu fui ver contra o Luxemburgo, penso eu, que ficou 5-0, assim, uma coisa qualquer, o Ronaldo fartou-se de marcar golos. E, epá, mas eu vi aquilo assim como quem está a ver, sei lá, o Estoril contra o Vila Franquense. Estás a ver? Não. Ok. Ou seja, também nunca ligaste muito, portanto, nunca. Não, nunca e para teres uma ideia, evidentemente, este fim de semana tu viste só, não te lembraste. Estavas a dizer que não tinha lembrado que estava a jogar a seleção. Eu vi a primeira parte do jogo da seleção e na segunda parte, às 8h30, dava os Lakers contra os Spurs e eu mudei para outro canal da Sport TV e fui ver o jogo que me interessava. Por isso, pronto. É um bom exemplo. Tu és um bom exemplo. É um bom de exemplo. Alguém que nunca ligou muito e que não. E portanto não sente este esboroar que eu senti comigo. Eu propus fazer isto porque. Ah, é uma coisa, é evidente. Sempre que eu via uns jogos da seleção, torcia muito pelos jogadores do Porto que estavam na seleção. Tudo coisa bem. Que ainda hoje mantenho. Se a gente perdeu, é óbvio que é porque não estava lá o Pepe e o gajo não convocou o Sérgio Oliveira e o Otávio, e que se fosse, estava ganho, estava no papo, como é evidente, é absolutamente evidente. A brincar que eu diga, se calhar se fosse o Diogo a titular em vez do Rui, se calhar tinha tido um bocadinho mais de sorte, mas isso também certo, podia correr pior noutros lances. Mas ainda assim, o Euro Milhões à segunda vez. Mas ainda assim, não notaste como eu, isso, acho que todos nós, portistas de qualquer clube, olha para qualquer seleção e vê o tipo que está habituado a ver nas cores dele e sente um carinho especial ou um ódio especial, dependendo de como é que o clube não, ficou eu com o gajo ou não. Algumas pessoas que conseguem desapaixonadamente falar de todos eles e que de repente acham que o gajo Mouro que eles estavam a insultar anteontem já é o melhor e estava na cara que é preciso pôr o Rafa e o João Félix e não sei quem e o Renato Sanches e whatever e o Pote e porque é que o Pote não veio para a seleção e vejo portistas a dizer assim pessoas que conseguem ter esse desligamento e eu acho isso fascinante não consigo. Eu neste caso não quero saber dos outros, quero saber de ti, quero saber de vocês. Eu não consigo. Eu para mim é sempre. É óbvio que se fossem 11 gajos do Porto, para mim era bom. Como também digo-te, também não consigo dizer, ah, e tal, que bom e tal, assim ficam em casa, não sei o quê. Eu escrevo isso no Twitter para me rir, mas vê pessoal que diz, ah, sim senhor, ainda bem que não foi, porque assim fica a descansar. Eu não conheço nenhum atleta que não queira representar a seleção. Pronto, mas deixa-me recentrar. Tu não vês isso com fúria, não vês isso com nojo, com ódio, com algum tipo. Não te espoleta em ti sentimentos, não puxa nada a ti. Nope. É, nada. Está a jogar o Oviedo. É o Oviedo. No Campeonato do Mundo. É o Oviedo que eu gosto até. O Oviedo no Qatar. Mas ti é o Oviedo no Qatar ou o Racing Santander. Pronto, foda-se. É qualquer. Se eu tiver que escolher um, é aquele. Pronto. Boa. Agora pode ser tu, Silva. Não falta mais ninguém, pá. É que já não falta mais ninguém. Agora tem mesmo de ser coisa. Pronto, deixa-me só fazer logout do. Tá. Do fórum do Pornhub que estás a. Era, estávamos por causa dos links que estão para sair agora. Sim. Então, diz-me coisas. Então, está tudo bem? Como é que vocês estão? Hã? Tudo bem, bem, é? Fichalas. Vamos fazer. É para falar de quê hoje? Na lá! Pois é, eu acho estranho, tu falas de cenas como, ah não, porque eu já há muito tempo que desgostei, em 2006, então, foda-se, 2006 foi para aí ontem, já foi este século, portanto. Foda-se, então, 15 anos, estás parvo? Os idosos já começam, sabes que os idosos começam a amalgamar 20 anos assim, tipo... Sim, é capaz de ser isso. Diz ele. A idade não perdoa. 3 anos a menos, ó, coisa que vai. Bom, adiante. Vamos ver, eu acho que isto é um bocadinho reflexo do país que somos, do povo que somos, do futebol que somos, sobretudo. E repara, tu estavas a dizer que a primeira memória que tens é 86, eu não me lembro de 78.
e até porque a seleção não estava lá, não é? Certo. Não me lembro desse Mundial, a minha primeira competição, a primeira competição que eu me lembro é Espanha 82, ok? Era puto, lembro-me de ver com o meu avô, e lembro-me muito bem porque o velhote, era o Mundial do Brasil do Zico, do Sócrates, do Falcão, uma equipa... E de facto, eu lembro-me de algumas coisas, ainda tenho memória dos jogos e eram fantásticos. Mas lembro-me sobretudo, o que me deixou, o que se imprimiu em mim, foi que o meu avô estava profundamente contra. Profundamente. O meu avô, que é o único português da família, já agora o único nascido em Portugal, e profundamente contra o Brasil, porque eles pensam que já ganharam isto e ele estava a fechar pela Itália. Olha, nem de propósito, estás a ver? Eu estou a ver de onde é que vem a tua... Estou a começar a ver aqui um padrão. É, que era o que faltava também, sabe? Porque são os melhores do mundo, espera, não, pronto. E basicamente, eu nem sei, acho que ele... me disse que ficou muito contente por ter ganho a Itália só porque foi a Itália que ganhou. Ele, na verdade, estava aqui. Que é cá saber, era tipo nós quando joga o Benfica. Não quer saber quem ganha, desde que não sejam aqueles. Mas lembro-me dessa competição e, sobretudo, lembro-me, e nós 2 anos depois, em 84, estávamos lá. Estávamos no Europeu. É a primeira... depois de 66, e disse, de facto, não sei, mas é a primeira, digamos que da era, se podemos dizer da era moderna, se calhar já não é. É a primeira, depois altura. De 66, é literalmente a primeira. Não, depois de 66 é a primeira, sim. Claramente. Mas se calhar ainda podemos colocar no mesmo bolo de 66, porque aquilo ainda era o outro Portugal. E eu já lá chego. Que é a primeira qualificação, também nos qualificamos assim, tipo na última, num jogo, acho eu, contra a Rússia, a União Soviética. À época, que foi não, muito esse foi o do México. Então qual é o do Carlos Manuel? Não, o do México é o do Carlos Manuel. Ah, o do México é o Carlos Manuel. Foi o 5-0 e depois que... Perdemos 5-0 com a Rússia e depois ganhámos 1-0 à rasca lá em Moscou. Ganhámos 1-0, uma jogada esquisita que, se bem me recordo, há um penalti, um gol do Jordão, que é um penalti que não é penalti. Não, não interessa, qualificámos, fomos lá e éramos dos melhores daquilo, não é? Fizemos um europeu fantástico. Ou quarto, não é? E nessa altura, sim. Para tu teres noção, e a importância é esta, ficamos para em terceiro, acho eu. A importância é esta e fomos eliminados. Não havia, dramaticamente. Não havia, acho que não havia terceiros e quartos. Fomos eliminados sim, a meias finais. Ficamos em terceiro. Yeah. Oh, perdemos com a França. Fomos, sim, eliminados dramaticamente num prolongamento pelo Platini. Depois de termos dado a volta e de termos estado a ganhar. E, pá, foi. E isso. É importante, para mim foi importante, porque eu até ali, porque eu nasci em Moçambique, e quando vim para Portugal, e sobretudo naquela altura, né, eu vinha de uma família que vinha muito obrigada, não é propriamente com o fervor nacionalista português que, não é, que cá tínhamos chegado, nós não queríamos nada vir para aqui. Imaginei que sim. E pior ainda do que isso foi que quando chegámos as pessoas que cá estavam disseram que nós também não queríamos nada que vocês cá estivessem. Certo. Juntou-se ali a fome com a vontade de comer, quer dizer, ai Portugal, estou-me a cagar, não... Não, eu não gosto disto. Pronto, para além de que era frio, bastante. Mas aquela competição foi porreira por isso, porque, pronto, lá está também, porque o meu avô ainda tinha essa raiz, e estávamos a torcer por aquela equipa mesmo, como se fosse Porto. A minha pátria altura, verdadeiramente era já na altura, Porto. Tu já eras portista na altura. Era porque era a influência, minha única ligação, do meu avô. Lá está. Eu, antes de ver na televisão, porque não tínhamos televisão, não havia televisão, não sabia, para começar, antes de ver futebol na televisão, ou antes de ver um jogo de futebol destas equipas, ouvia relatos, não é? Era ao domingo, a gente almoçava, parava tudo e eu ia com o meu avô para o pé do rádio, do único rádio que havia em casa, e sentava-me ali tranquilamente a ouvir a bola, para ouvir um relato de futebol com o velho. Basicamente era isto. Meu pai, pronto, era a nossa televisão, não é? Estávamos a ver o jogo. E portanto isso do Porto já vinha.
de Portugal. Antes pelo contrário, não é? Antes pelo contrário. Lembro-me, mas 84 marca-me por aí, porque deixa-me a torcer por aquela equipa, como aliás me tinha marcado antes disso. Em 78 eu não vi o Mundial, mas tenho uma memória muito, muito forte do título do Porto, estás a ver, que era muito mais importante para mim, do título, porque a festa foi grande, eu não fazia ideia que era porque não ganhávamos há 150 anos, fazia lá ideia, nós ganhámos, porra, eu ainda não tinha nascido aquele tempo todo, né? 7 anitos, já começámos a ganhar. E naquela altura, também miúdo, porque lá estavam os amigos, cresci na rua, a malta torcia pela seleção, e isso foi ficando. Mas nunca como se fosse o meu clube, percebes? E depois, a juntar a isto, eu percebo que os meus amigos, e conforme fui crescendo fui percebendo, os meus amigos, aquele também não era o clube deles. E eu acho que ninguém fica tão triste por perder a seleção como por perder o seu clube. Completamente. Eu nunca fiquei. Quem tem clube, claro. Porque o clube tu escolhes, sim, a seleção tu nasces lá, é o caso, o teu caso foi algumas partidos. Pessoas que mas ficam tinha. Mais chateadas com a seleção do que com clubes. Quem acompanha, quem gosta, quem tem clube. Assim, quem, é não, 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 mas tens razão, quem não é quem acompanha, é mais os indiferentes. Eu sou do Sacavenense, porque olha, sou do Sacavenense, acredito, não é? Mas quem tem clube acho que fica sempre mais chateado com o seu clube. No entanto, lá está, o grupo de amigos, as pessoas, tinham esta ligação pátria, não é? E torciam por aquilo porque era a sua pátria e eu não tinha tanto. Portanto, acho que eles ficavam ainda assim um bocado mais chateados do que eu. Porque, perdemos. No entanto, é engraçado nós repararmos que este desfazamento e este desprendimento em relação à seleção, que foi aumentando com o tempo, já agora, mas eu acho que isso é normal, isso é humano e tem a ver com as pessoas, que é, quanto mais eu me fui envolvendo, é como uma mulher, não é? Primeiro o Porto era assim, aquela tipo boa, que eu se calhar não tenho hipótese, nem vou tentar, porque pá, fogo, aquilo não é do meu campeonato, repara, eu nasci a não sei quantos milhares de quilómetros e depois vivia a 300 e não era fácil sequer, o Porto é uma coisa que está lá longe, não é? Eu então nunca vou ver. Foste para a Gorda às 4 da manhã, portanto. Não fui para nada, fui ficando, olha, alimentando aquela esperança. E quanto mais tu te vais envolvendo, e na verdade até havia hipótese, não é? E quanto mais tu te envolves com essa paixão, pá, menos espaço há para o resto. Maior o desprendimento em relação às seleções da vida, não é? Mas achas que há mesmo esse abruguesamento de pensar, já não quero saber daquilo, só quero saber só daquilo que gosto? Não, tem, eu acho que para nós, e mantenho o que disse, ninguém que tem um clube mesmo, que é fervoroso um clube, se chateia mais com a seleção do que com o seu clube, para já, no desporto de que gosta, verdadeiramente, e para nós é o futebol, e isso tem muito a ver com o que tu dizes, o basquete, sim, é uma questão de tempo, de espaço. De coração, porque a verdade é que este nosso desprendimento em relação, é curioso, este nosso desprendimento em relação à seleção e ao futebol, que tem muito a ver com o que é a nossa vivência enquanto portistas. Eu acho que os Lagartos, os Lampiões, a malta da Rotunda, ainda assim sente mais a seleção, provavelmente, até por confronto connosco. Até, mas eles gostam mais da Taça da Liga, eles gostam mais da Taça da Liga porque a gente não gosta nada, e percebes? Porquê? Porque foi o discurso em que nós a nossa geração, e haverá uma que é diferente, é o discurso em que nós fomos, e nós, fomos educados, que é este discurso de confronto, não é? Nós nunca ouvimos o Pinto da Costa dizer que a seleção é uma treta, nunca, pelo contrário, não é? Sempre pelo contrário, no entanto, o nosso discurso é de confronto, é sempre de confronto com o centralismo, com o poder, com esse poder instituído, e a seleção é um poder instituído, e para nós sempre foi, olha, a primeira, nós qualificamos e vamos em 84, não é? E a maneira de fazer isto é arranjar uma comissão técnica que tinha um treinador, que era pai o Cabrita, era e um adjunto de cada um dos três grandes, certo. Um adjunto, ok, que estavam lá, que era para garantir, que os jogadores todos jogavam,
E porque era uma grande confusão, se não jogavam só os do Benfica, se não jogavam... Ei, mas esse ainda era pós-prec, ainda havia ali muita, muita mentalidade pós-prec. Em 86 qualifica-se outra vez. Depois de ir à cagada. Ai, uma vergonha de caraças. Sim. Em Seul qualifica isto, putas e vinho verde. Ok, portanto, vamos lá ver. Pá, o historial não é brilhante. Curiosamente, há duas coisas, no entanto, respondendo muito diretamente à tua pergunta, não. Quero lá saber. Às vezes também me esqueço. Não dou grande importância. However, gosto que a seleção ganhe. Ou seja, eu também. Para mim é indiferente. Sim, não, diz, também. Para mim é indiferente. Eu também gosto que a seleção ganhe. Indiferente. Eu vou dizer outra vez. Para mim não é o Oviedo. Entendes? Não é o Oviedo, é o Feirense. É o Feirense. E eu quero absolutamente e chateia-me que não ganhe. Agora, chateia-me naquele patamar que me chateia. Pois. Não, chateia-me um bocadinho menos. Chateia-me ainda assim um bocadinho menos do que quando não ganho ao Feirense, na verdade. Pronto, é o terceiro. Tens que ser sincero, meu. É evidente que chateia-te menos. Chateia-me menos. No entanto, pronto, quero que ganhe, obviamente, e chateia-me que não ganhe, e consigo até discutir algumas coisas em relação àquilo. Mas naquilo... Mas é tranquilo. É tranquilo. É para rir. Nada como se, pronto, se fosse o Porto a perder. A questão curiosamente, é essa, este nosso desprendimento tem muito a ver com o desporto que eu acho que é o desporto de que gostamos. Que é o seguinte. Porque, por exemplo, eu torço muito mais afincadamente pela seleção no hóquei em patins. Que nem vejo a bola, nem vejo os jogos. Mas é pá, fogo! Vamos lá! Nós, acho que os portugueses são todos muito patrioteiros. Mas isso é que mais votações no Twitter para toda a gente vai apoiar o João Almeida agora. Pronto, é isso mesmo. Sim, não faço puta ideia quem é o João Almeida. Mas vais votar ele. Mas já votei, já partilhei essa coisa toda. Era aí que eu queria chegar. Pequenas vitórias. É uma votação no Twitter. E eu quero que ganhe e vou lá e voto. E até sair um bocadinho mais do que não saber nada. Acho que isso diz um bocadinho de nós como povo e como país, e sobretudo como futebol, porque é altamente clubizado, se quisermos. Completamente. Depois, como povo, marca-nos, eu não sei se marca todos os povos, não sei, mas a nós eu acho que nos marca mesmo, que é esta coisa que é muito, eu acho que é muito portuguesa, de somos todos uma merda, mas é pá, cuidado, quem diz isto sou eu. Eu posso bater nos meus. Agora venha do ao mais pintado, foda-se, cá já aqui 32. Isso é universal. O Fernando Santos é uma merda, mas quem diz que o Fernando Santos é uma merda sou eu. Senão, eu ouvi um comentador a defender o Fernando Santos porque ele era do Porto. Já passou pelo Porto e não sei o quê. Mas é com isso, Jorge, não estou aí. Estou a dizer é que. Não estou a falar de ti, estou a dizer que eu ouvi esta semana um comentador. Só sei, bebê. O Fernando Santos é uma merda. Agora, se vier de lá um francês dizer ele Fernando Santos é tio de merda, foi o Éder. O Éder conhece daí para pôr o cozinho. E quem é que era o treinador? Ele é treinador, que é merda. Pois. Mas o que me chateia é eu. É que eu com o Porto. Não faço, eu com o Porto não faço isso. Não, mas eu com o Porto preocupo-me. Com o Porto, não, são coisas completamente fico doente. Com o Newcastle, foda-se. Eu fico mais preocupado hoje em dia com o Newcastle do que com a seleção. E isso incomoda-me. Está-me a incomodar um bocadinho, porque eu não sim, era não, assim. Não, mas pronto. Era, no final era aqui que eu queria chegar. Eu também, mas não me incomoda nada. Mas pois, isso certo. Tem a ver com a raiz. Tem a ver com a raiz. Estou perfeitamente. Eu não te diria. Eu festejaria mais afincadamente, isso tem a ver com os anos, o facto de, aliás, festejei mais afincado, fiquei genuíno, não festejei, não vou para a rua, não, pá, isso sou, pá. Mas fiquei genuinamente contente por termos sido, até porque eu acreditava que nós podíamos ganhar aquele europeu, e fui-vos dizendo isso, quando nós acompanhámos esse europeu, uhum. Ainda dá, e como não dá? E fiquei genuinamente contente, e isso deixa-me feliz, mas eu acho que festejaria mais facilmente o apuramento de Moçambique para o CAN do que Portugal para este Mundial. Não. As Bermudas para o Campeonato do Mundo, que ele ficava tudo contente. Está bem, mas aí não ficaria... Os Lakers para o playoff. Aí estou a brincar. Mas é distinto, mas são coisas distintas. Se for para ganhar a competição, não, aí...
Porque depois é competição. Depois é competição. E depois estamos lá e podemos falar muito mal e não sei o quê, mas queremos ganhar, obviamente. Com certeza. Não, mas não tenho essa coisa, ou seja, não me incomoda sentir este desprezo, não me incomoda mesmo nada, nada, de todo. Não, não quero saber se o meu percurso de vida me levar a sentir da mesma forma com o Porto, aí preocupa-me bastante e atiro-me da ponte do Luís não, para aí, cima de uma rocha. Aí é sinal, é sinal de estou a perder capacidades de memória, estou a perder capacidades intelectuais. Agora, em relação, e até porque a verdade é que a seleção é uma coisa esporádica, não é? É uma coisa esporádica, vai-nos acontecendo. E, cada vez menos esporádico, cada vez mais consistente e constante. E não pode ser, mas ser mais e é muito importante, porque lá está. Será? E volto a dizer, será tem pelo, a ver com o nosso, pelo tem a ver com o nosso turismo. Não, tem a ver com outra coisa, que é, nós, eu cresci, tu também, Jorge, nós crescemos como perfeitos underdogs, isto é. E gente qualificar-se... Eu pensei nisso, Agora não, sim. Agora qualificarmos é uma coisa mais ou menos garantida. Eu estava a ferir na minha cabeça se seria o one way da constância, de estamos sempre lá, é só mais um, já ninguém quer saber. Antigamente sim. Íamos lá de vez em quando e tipo, epá, vamos lá, caralho, agora vai ser espetacular, estamos lá, estamos com os grandes, tu agora vais ter mundial. Mas é que ainda por cima, nós íamos e merda, né? Não era uma vergonha, mas íamos. Ou era uma vergonha, ou estavam de greve, mas quando íamos, nós acompanhávamos, e eu acho isso, nós acompanhávamos muito, mesmo a qualificação, se calhar. Porque era espetacular. O gol de Carlos Manuel é uma coisa épica, e ele era do Benfica, sempre foi, claramente. Opa, não é? O Rui Costa, quando marcou aquele gol da Irlanda, eu voei todo contente aos saltos, mas e agora isso já não é assim. Agora, para já, o que acontece é o mínimo. Isso é o mínimo. Aliás, nós já ficamos, francamente, desiludidos se somos eliminados nos oitavos de final, lá quando é que foi, pelo Uruguai. Quer dizer, não lembra a ninguém. Como assim? Como certo. Assim? É, pronto, nós qualificámos com um gol de Carlos Manuel e aos não sei quantos minutos, e depois passamos o resto do jogo enfiados dentro da área, e eles enfiaram 3 bolas na barra, 3. E ganhámos na Alemanha 1-0 e qualificámos, e depois fomos sucessivamente perder com Marrocos. Ganhámos a Inglaterra e ganhámos a Inglaterra, Polónia, que era o grande, todos contentes, perdemos mais com ou Polónia. Menos da mesma maneira, marcámos um gol, sim, sim. Sem saber nem escrever, e depois defendemos. Depois perdemos com Marrocos 3-1. Perdemos também. Estás a ver, era isto, não é? E pronto. Mas as qualificações eram épicas, esta coisa das contas. Mas eu disse, na altura, não me lembro. Não eram contas, nós não fazíamos contas, era impossível. Sim. Era completamente impossível. Não, se fizéssemos contas era espetacular. Se fizéssemos contas era excelente, sim. Já estávamos lá para o jogo. Nós partimos para o jogo na Alemanha, está bem, a gente se ganhar, e ainda nos qualificamos, mas isso está no âmbito da ciência oculta e paramágica. Não acontece, mas eu, na altura, I cared, percebes? Eu de facto vivi aquilo. Mas acho que tem um bocadinho a ver com isso. Eu vivi o Sapinto em 96 e vivi o Sérgio em 2000 e vivi essa malta toda e vivi as qualificações e vivi o europeu e vivi em 2006 o Mundial, vivi muito. Eu quando era pequeno estava da caderneta de cromos. Mas eu foi senti, desaparecendo. Mas não vivi. Também, eu se senti. Calhar, isso da caderneta de cromos também ajuda. Do México 86 e do Naranjito e não sei o quê. Mas eu senti... uma coisa é acompanhar e sentir e ficar... Outra coisa é ir e sentir muito. Não, eu sentia muito. Talvez por influência familiar. Influência familiar também. A minha mãe era muito, muito fervorosa. Como se fosse o meu clube, não. Aliás, o que fazem hoje da seleção, não é? Tudo o que está à volta da seleção, e eu acho que isso é um problema, é um dos problemas... É como se fosse o clube, toda a estrutura é uma estrutura de clube, e inclusivamente a forma como é gerido o plantel é como um clube. O meu grupo, o grupo mais fechado, a malta que chega vai ter que ganhar o seu espaço, quando sim, na verdade nós não crescemos com esse espírito. Tens sim, o mesmo treinador há muitos anos. Exato. É natural que tenha... que chega, mas não, cada treinador que chega constrói o seu grupo. E mas depois funcionam tem, todos da mesma maneira. O Silva tem razão, tinha que ser, que é, tinha que é que ser a base do ano. Nós, eu não sei, mas eu cresci e com a malta selecionava aqueles gajos que estavam a jogar muito bem, o caralho, mas,
aí vão eles, e lá está, era como eu te digo, fomos para um europeu a levar os adjuntos dos três grandes que, para decidir quem é que joga, porque isto tem que estar mais ou menos equilibrado e dividido, não pode ser só. E o que é complicado, como nação, nós também somos uma nação complicada, não é? Portanto, mas até nem somos comparados com muitas outras nações. Não temos muitos Stars and Stripes na América, não é? E acho que o Scolari essa coisa conseguiu fazer, a cena das bandeirinhas. Não temos, nem temos que ter, porque repara, nós não somos uma nação jovem. Nós somos uma nação antiga. Sim, mas somos uma nação sem grandes decisões internas comparadas com muitas outras. Velha, já não temos este sangue na guerra dos miúdos da América, que ai, é o meu país, foda-se, qual é o teu país? Tu és irlandês, meu, vai-te foder. Não, mas é um patriota, porque eu sou branco e és polaco, cala-te. Vai fazer uma pizza e deixa-te merdas. Nós já passamos por isso tudo, não é? A maneira como se contou o tempo é importante. Portanto, nós, enquanto nação, podemos ter a nossa consciência e acho que temos, e que ela se manifesta nestas coisas simples de ei, calma, quando vêm lá os gringos para bater, estamos aqui todos, caralho. Sim. Mas só aí não temos esse sentimento da bandeira, mesmo no escolar e as bandeirinhas no não sei quê. Pá, acho que a malta punha a bandeirinha que os vizinhos punham. Também. Então, mas pronto, é um jogo. Foste fazer tap a muita gente que nunca tinha acompanhado futebol e quiseste unir bandeira, pronto, tudo bem. Sim, mas à época fez todo sentido. E estamos aqui a falar nós os três, e tu disseste, eu quero saber de vocês e de nós. Sim, claro. Sim, certo. E o que guardamos do 2004 é perdemos e é muito bem feito. Porque quem devia estar na baliza não tinha sofrido aquele gol, era o Vitória Bahia, e é muito bem feito, porque foi preciso Lerpar no primeiro jogo contra a Grécia, para perceberem que era a equipa do Porto que tinha sido campeã europeia que devia jogar. Olha, vão para o caralho, joguem vocês, brinquem vocês, sabe? Né? Pronto. Isto é o que eu te digo. Isto cresce em nós e leva-nos a um desprendimento maior. Nós gostávamos de ganhar, sim, mas se perder, estes ressentimentos vêm todos e nós, toma, bem feito, foda-se. Mas é que nem isso, percebes? Comigo nem isso tem vindo, nem esse tipo de ressentimentos vem. Vem um desprendimento que, opá, não sei, fico indolente a pensar nisto. Fico tipo... Eu também, mas sinceramente é para... Agora perdemos, que se está foda. Sim, eu só queria partilhar um bocadinho convosco, porque estava... olho para isto e olho para as pessoas à minha volta tão furiosas. Mas quando tu te sentires assim... Não, mas as pessoas não estão furiosas com... Achas que estão furiosas ou não acho? Aquela fúria, pronto, de... Eu tenho de estar indignado porque agora fica bem estar indignado. Também é porque é a bola que há esta semana, não é? Quer dizer... Sim, porque é evidente, porque jogamos mal há não sei quanto tempo, porque o homem devia ir para o olho da rua... E é giro, porque nós... Mas isso é parte analítica, nós, não é nós parte do coração, sim, não é parte emocional. Claro, nós gostamos, mas do coração não vejo nada, só vejo isto. Nós gostamos de fazer isto quando analisamos o nosso clube, e os nossos clubes, e os nossos jogos, e não sei o quê, e agora podemos fazer isto em relação à seleção também. É tranquilo, não tem mal nenhum, e acho que sim, que deviam mudar o homem. Pronto. Portanto, pá, conclusões, zero. Vocês não me ajudaram a piroca. Pronto. Não, mas há uma conclusão que acho que devemos tirar, e isto quero reforçar, que é, nós somos, nós, portistas, somos muito doutrinados e para ser contra o que é instituído pela nação. Porque normalmente não nos faz bem, entendes? E eu não sei até onde é que nós também não olhamos para a seleção, para esta, porque isto é no futebol sobretudo que sentimos, não é? Eu nunca vi muito desse Kool-Aid, nunca fui muito... Pá, pode ser talvez o Kool-Aid que muito... tu quiseres, mas ele tem razão não digo que não. No geral. Sim, a maior parte geral, dos portistas sente-se assim. É verdade, sim. Eu lembro do Lima dizer muitas vezes, eu não tenho a seleção, minha seleção ao Porto. E ele dizia isto com toda a coisa, e eu na altura achava estranho, porque dizia, epá, tanto, também não é preciso. E agora começo a olhar e dizer, caralho, eu estou-me a transformar nisso. Já não ligo muito menos à seleção do que ligava antes, mas era isso, era isso. E eu, quando perdemos com a Itália no playoff, depois voltamos a falar disto. Não vamos jogar com a Itália só se for na final?
Tá, não, é, é coisa? É, é com é? Seleções. Ah, mas vocês já sabem com quem é que podemos jogar? Sim, eu vi com... alguns. Sim, sim, sim. Não, não, então, não conta, Áustria, Áustria, Noruega. Turquia, Macedónia de não sei o quê. Merda assim. Áustria não era boa. Áustria. Ah, filho, tu perdeste em casa com a Sérvia. E foste. Não, perdeste bastante bem. Perdeste bastante bem com a Sérvia. Não é uma boa ideia. Nossa, qualquer uma dessas equipas estão a esse nível. Ou um bocadinho abaixo ou um bocadinho acima. Correm muito. E os que correm muito contra nós tendem a correr mais. E, portanto... Ah, pá, foda-se, arranjem. Olha, inventem o recorde que o Ronaldo tenha que bater. Pronto. É um e a cena arruma-se. Olha, mas o Ronaldo nunca jogou, nunca teve de eliminar o Feirense no sábado à noite no Dragão. Isso é que eu gostava de saber só rapidinho como é que vai ser. Pronto, é, faço, repito o que disse ainda agora, em off, acho eu, que é, eu sábado, infelizmente, tenho um compromisso que não posso desmarcar e, portanto, não vou. Ou seja, vai correr bem. Para o Porto, Silva, para o Porto. Para o Porto. Não... Vai correr lindamente ao Porto. Vamos ver. E eu, sobre o Feirense, devo dizer que o Rui Ferreira está a fazer um excelente trabalho. Um excelente trabalho e está-me a surpreender. Porque ele teve já a frontalidade de dizer, depois de um resultado qualquer, acho eu, ou até antes, que o objetivo de Feira é não descer, é o primeiro objetivo. Porque o plantel que lhe entregaram e o plantel que ele conseguiu construir é para aí que aponta. E, portanto, ele está em segundo, ou está em segundo, acho eu, um ponto. Está a fazer um campeonato excelente, muito acima das expectativas. Isso não quer dizer que o Feirense tenha uma grande equipa. Não tem. É uma equipa aguerrida, que vai fazer, vai estar no Dragão nas suas sete quintas, que é, não vai precisar de ter a bola, vai poder jogar em contra-ataque, mas é um jogo tranquilo para o Porto, quer dizer, nós jogando na média-baixa, superamos com tranquilidade o obstáculo. Espero que não lhes enfiemos alguns seis, porque pá, pronto, porque é o Feirense. E espero, sobretudo, que no fim do jogo nenhum de vocês saiba quem é o Kevin Vargas. Pronto, é o que eu mais desejo. Porque esse seria mau sinal. É o nigeriano que foi para o Feirense, está? É nigeriano, não era? Não, é colombiano. O Vargas. Ah, okay. Assim como o nigeriano que está a ganhar mofo na prateleira, no Portimonense. Foda-se. No Portimonense. O Marcos, já. O Marcos, o jeito que dava se tem ficado na Feira este ano, aí éramos capazes de estar a falar de outro patamar, os dois. Mas o Vargas, que veio agora dos sub-júniores, a coisa que ele já está cá há uns anos, e olhem para o miúdo. O miúdo tem... Eu acho que o Folha devia olhar muito bem para o miúdo. Eu, Vargas, só conheço o Loza. E trazê-lo para a AB. Há ali muito potencial. Mas é tudo. Vai, é tranquilo para o Porto e o Sérgio pode rodar com algum tento. Agora, não podemos entrar a achar que é isto não, nem é para nós. Aí. Portugal-Sérvia, portanto. Sim, mais uma vez o Feirense, este é um jogo muito a sério para eles. Sim. Não é? Perspectiva e é a possibilidade Santa Clara, de fazer. Perspectiva claro, Santa Clara. E, é a possibilidade de fazer a história, portanto. Mas eu acho que nós encaramos a Taça de Portugal também muito a sério, portanto isso. E eu acho, é um sim. Jogo... acho que vou repetir aquilo que vos disse, depois da Taça da Liga ter sido perdida, esta ainda vai levar com mais peso. Mas eu nunca ganhei na Taça de Portugal. Ai, nesta não, só na da Caric. Não, eu acho que é o troféu, não é? Tu gostas daquelas coisas mais antigas, mais com copiazinhas de... Olha, Turquia, Polónia, Macedónia do Norte, Ucrânia, Áustria e República Checa são os possíveis adversários de Portugal. Tudo ao nível não... que não conseguiste ganhar recentemente. Pois, eu não sei muito bem porque acabou a taça. Isto são favas contadas, mas ok. É porque o engenheiro disse que estava aí a estar no Qatar, portanto, pronto. Vassal, rapidinho, Vassal, taça. Do Feirense. Ah, pá, eu espero que as lições tenham sido aprendidas. É evidente que tem que ser. Ele pode querer ir buscar os jogadores menos utilizados, pode querer dar oportunidades a jogadores do Sub-21 que jogaram bem, tipo Fábio Vieira e tal. Epá, eu não sei que 11 seria, mas acho que há consciência de que brincadeiras à la Taça da Carica não se podem. Não esquecer que há Anfield na quarta-feira.
Uhum. Oh, yeah, bebê. E esse é muito sério. Jogo bem mais. Conhecendo o Sérgio, este, o 11 que vai jogar aqui não é um 11 de segundas escolhas, é um 11 que vai ter gente para rodar. Já esperávamos isso de Santa Clara e não aconteceu. Pois, mas este já não é o Santa consigo, Clara. Não consigo este, fazer. Este já é um bocadinho mais a sério. Ainda assim, é uma equipa da segunda liga, portanto dá para facilitar um bocadinho. Não consigo fazer previsão. Alguns Brunos Costas e alguns Manafás, talvez, mas não muitos. Uhum. Não muitos. Sim, não todos. Não todos. Muito bem. Então, olha, um bom resto de semana para as suas excelências. Eu vou ser o representante, o único Cavani no jogo. Portanto. Vai Sim. ser o único Cavani nesse jogo. Vou tratar de levar o Silva arranjar uma forma habilidosa de conseguir manter a sua preferência escondida. Animal. E não estar a gritar golo lá no coisa quando foi entrar. Porque não vai haver também. Não, mas gritaria. Ganhei um 5-1 ou craças. Gritaria, não foi. Espero. Mas honestamente, espero que. Repara, o sentimento é um bocadinho complicado. E eu espero que o Feirense não seja humilhado, goleado. Porque fui aprendendo a gostar da equipa e do clube. Agora, eu sei que quando nós fizermos o terceiro, eu vou estar a torcer pelo quarto e depois pelo quinto para poder fazer um Twitter de 5-0 Silva e pronto, só depois disso é que me vou lembrar. É um bocado como o marido infiel, pá, que depois quando sai de casa da amante, ah, foda-se, eu não posso fazer isto, caralho, não dá, não pode ser, pá, não pode. Mas entretanto, sendo a próxima que tu vez que rapaz, neste caso gostas mais da esposa, não é verdade? Sim, neste caso, e da próxima puramente, vez que puramente hipotético. A próxima vez que o rapaz a pentelheira manda-me uma nude que eu venho. E é isto. Ouviste, Gonçalo? Era para ti este. Okay. Sim, claro. Já segui. Vamos embora. Um abraço. Um abraço. Dragam as gaitas, as bandeiras e a pomada. Vamos dar-lhes uma bata. Ensinar-lhes o que é bom. Vamos mostrar estes carapunçoados em momentos gloriosos. Quem é a nossa seleção? Vamos lá, combata, tua visa molhada, que isto é futebol total. Deixem-se de tretas, força nas canetas, e o maior é.